You're so. Eso. I'm so handsome? Yes. 남자친구 있어요? 아니요. 아니요, 없어요. 네. What's up, guys? It's your boy. Well, I want to remind you guys that I have an Instagram. I upload a whole bunch of things about my personal life. You'll get a better view of how I study languages and basically what I do when I travel the world. I also want to say this video is only for entertainment purposes, though I do think that all the girls I talk to are very charming and down to earth. They're very pretty. I think all girls from all over the world are pretty. No one country is better than the other. Hello. Where are you from? Oh, I'm from Korea. Why are you laughing? You're so. I'm so handsome? Yes. 정말 예뻐요. 남자친구 있어요? 아니요, 없어요. 네. 오, 좋아해요. 이름이 뭐예요? 윤한설. 내 이름은 라울이에요. 알리. 네. 왜 오메TV를 사용해요? 왜 오메TV 사용하냐고? 아, 네네네네. 외국인 친구들 사귀고 싶어요. 카카오톡 있어요? 카카오톡 있어요. Hi. How are you doing? Are you single? Me. Where are you guys from? Argentina. Oh, okay, pues hablo en español. Ando acordando mi inglés y hablo en español. Ah, pero es su gol. Su gol ni hablar en inglés de la nada. Es que pensé que eran gringas. Dije, no, ya tengo que cambiar mi inglés. Soy youtuber. Estoy grabando. ¿En serio? No, Sí. boludo. Pero avisame esas cosas. No, pero espérate. Te conviene a ti porque me imagino que te gusta la música, ¿no? Sí. Entonces te conviene porque así puedes agarrar más fama. Bueno. Ok, cántate la mejor la que tengas. La que tú digas, wow, se van a enamorar los chicos de ti. No guardo, para. No me tengo que concentrar, ¿verdad? Quiero ver, quiero entrar. Nena, nadie te va a hacer mal, excepto amarte. Vas aquí, vas allá. Pero nunca te encontrarás al escaparte. No hay fuerza alrededor, no hay pociones para el amar. ¿Dónde estás? ¿Dónde vas? Porque estamos en la calle de la sensación. Wow, no, está rifates. Gracias. No, sí me encantó. La verdad, sí, creo que ya me está haciendo mariposas de la panza. Ay, transmitía tanto la No, energía. sí me gustó, me encantó. Yo pienso que tienen los chicos locos allá en Argentina, ¿no? Sí. Ah, no, qué bueno. Ah, mira, escríbelo aquí en Omeglu, tu nombre, tus redes sociales Sí. y explíquete un poco de quién eres y qué quieres hacer. ¿Qué es tu meta en la vida? Ay, bueno, soy Clara Drago. Tengo 18 años. Ahí está mi Instagram, Clara Drago, guión bajo. Ay, no sé si tengo muy planteada la vida. Más que nada, ser feliz. Sí, Seguir claro. haciendo lo que amo, tanto en deporte, en vida, en lo que sea. Qué bien. Te felicito, la verdad, tienes bonita voz. Yo creo que Gracias. ya me enamoré para que sepan. Ah. Filipina, I can't see you. Are you Filipina? Más alquita, más alquita. I guess I'm talking through the messages. This is a first. It's usually spoken, but I guess we're gonna do written format today, guys. She's asking if I'm mixed blood. You can't hear me? ¿Cómo está? ¿Cómo está? Baby? I'm very shy.
guess I gotta put my, I think it was, no, I think it was like this. Because I literally can't talk to her. Is she blocking me or? Well, I don't know how she looks like, so I'm curious. No, I gotta ask her, guys, does she have a boyfriend? Because I think it's, yeah. Okay, she doesn't have a boyfriend, so I can add her. Okay. What's up? This is interesting as fuck. I never talked to somebody via. No, actually, I don't give her my number. Nope. I'm not giving her my number. That's the case. What if she's number 18? Where are you from? What? You speak English? Little. Where are you from? Brasil. Ah, você é brasileira. Sou. Ah, ok, tudo bem. Por que não parece não que eu sou brasileira? Não, eu achava que você era francesa. Eu pareço é com francesa? Sim, sim, você parece francesa. Que mentira. Você é linda. Ah, obrigada, você também é bonito. Obrigado. Você tá namorado? É bom mesmo. Eu somente quero perguntar. Então... Não, por que perguntaria se você tem namorado? Se eu... Não, eu não tenho. Eu não tenho namorada. Isso. E tu fala português? Sim, eu falo português. Mas eu não sou brasileiro. Tu é mexicano? Como? Tu é mexicano? Não, eu nasci nos Estados Unidos. Mas agora eu estou morando no México. Quantos anos tu tem? 24, 25. Eu tenho 23 anos. E eu? Adivinha quantos anos? 18. 18, 19 anos. Sabe quantos anos eu tenho? Acho que você é jovem. 29. Sério? Qual é o seu crema? Eu também quero usar. Eu achava que você tem somente 18 anos. 20 anos máximo. Tu tem certeza que tu é americano? Tu tá parecendo ser brasileiro. Eu pareço com brasileiro. E meu sotaque? Eu acho que tu é brasileira, que tu tá mentindo. Não, não, não. Tu trabalha com o quê? Eu trabalho em muitas coisas. Eu sou... É traficante. Não! Não! Traficante. No México, a gente tem muitos traficantes. Não é um bom trabalho. Não, eu sou o chefe. Chefe da onde? Do tráfico? Não! Muito segura no México fazer esse tipo de coisas. Não, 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 não. Eu tu mora sozinho? Quando eu viajo, sim, eu moro sozinho, sim. Tu quer casar comigo, então? Com? Eu tô querendo dizer, eu estou procurando uma mina brasileira, então, eu não sei.